pra essa caça. Ah. Você deixa que eu mato, você deixa. Uou. No, they're all with you. Que Patrícia é que você acha? Nossa, nossa. Você tem que explodir aqui. Ele é... Bom, clico. Não, calma. Vamos bater no coração. Ok. Mas ele faz tão bom de haver táxico. Non. Tu le voyais même pas. Désolé. Comment ça, tu sais pas y avec eux? 210. Je ne sais pas 220. Aïe! Voilà. Non, c'est là où il est le plus fort. Ouais. Quoi? Ouh, ouais.